A justiça tarda, mas não falha. Você já deve ter ouvido essa frase. Então, se você é aposentado, pensionista, tem uma grande vitória que eu vou colocar aqui, que vai afetar diretamente o seu bolso, a parte financeira, se você for aposentado ou pensionista, ou conhece pessoas da sua família que são aposentadas. Então acompanha aqui. E também, se você se aposentou entre 1999 e 2019, você vai gostar de uma grande surpresa que eu tenho nesse vídeo. Então acompanhe até o final. Eu vou explicar essa grande vitória, como que faz, como isso vai afetar você, qual é o dinheiro que tem para você. Então Vem acompanhando e sim, gente, se inscreve nesse canal porque está todo mundo se inscrevendo. Você está no maior canal de financeira do Brasil, mas só se você gosta de estar bem informado e ganhar mais dinheiro através das informações desse canal. Eu me chamo João Adolfo de Souza, sou especialista em finanças na agressão. De ajudar os aposentados e os pensionistas a ter uma grande defesa aqui. Estou sendo considerado também, com muita felicidade, o melhor amigo dos aposentados e dos pensionistas do INSS. Então vamos lá, que eu quero contar para vocês o que é que o INSS já perdeu na justiça e você, aposentado e pensionista, pode ter valores aí a reaver. E eu vou ensinar um passo a passo para você. Então, para você que gosta do nosso canal, já chega chegando, já aperta o botão do like, gente, e bota um comentário aqui, eu quero ver. Qual a cidade e qual a sua região que você vem acompanhando o nosso canal? Depois eu vou deixar o meu like para você nas pessoas que comentarem aqui nesse vídeo a cidade e a região. E olha só, o INSS perdeu na justiça já o pedido dos prazos das revisões de benefícios e eu vou explicar para você o que isso significa e qual o direito que dá para você ou pessoas da sua família nessa decisão que o INSS perdeu, gente, tá? Vamos começar então. O Instituto, então, havia entrado na justiça para impedir que essa decisão aconteça, mas os beneficiários agora sim podem pedir e podem ganhar. Como isso funciona? A decisão do TNU, que é a Turma Nacional de Uniformização dos Juizados Especiais Federais, favoreceu os aposentados e pensionistas do INSS que não precisarão mais limitar o prazo de solicitação de revisão em 10 anos corridos após a concessão do benefício. Gente, o que isso significa e como que você vai trabalhar com isso? Presta bastante atenção aí, que eu vou terminar a matéria e depois eu vou passar um passo a passo para você. Os juizados entraram em consenso e rejeitaram a solicitação do INSS em restringir em até 10 anos corridos o ano da concessão e o limite máximo para que os beneficiários possam pedir a revisão dos seus benefícios. Gente, não é novidade para ninguém, né? Queria saber a sua opinião também. O INSS parece que está sempre contra o aposentado e o pensionista porque diz que nunca tem dinheiro, gente. Logo eu vou entrar na parte da surpresa se você aposentou aí de 1999 a 2019. Então fica aí. Mas comenta aqui, gente. Coloca no, no comentário se você concorda que o INSS só quer prejudicar o aposentado e o pensionista. Coloca aqui no comentário, escreve concordo. Se você concorda com o que eu estou dizendo, eu vou explicar para você. O pedido era do Instituto que a intitulada Decadência. Fosse mantida a partir da data do primeiro pagamento do benefício, mesmo se não houver o pedido da revisão. Gente. Então, a decisão estipulada é que existe um limite de 10 anos para pedir a revisão, mas se dentro desse período aí você teve uma solicitação de revisão do seu benefício e ela foi recusada, como o INSS perdeu, agora mudou e alterou o prazo dessas revisões e eu vou explicar agora de uma forma simples, prática e rápida para você como que ficou essa decisão que o INSS perdeu e depois eu vou entrar na surpresa de quem se aposentou de 1999 a 2019. A primeira parte é assim que o INSS perdeu. Para você entender, digamos que você se aposentou no ano de 2010. 2010 veio a concessão da sua aposentadoria e você fez um pedido de revisão em 2015. Cinco anos depois, você resolveu que você está recebendo muito pouco, gente, tá? Sobra pouco do seu benefício. Aliás, coloca no comentário aqui quem sobra pouco da aposentadoria, quem está insatisfeito com a aposentadoria, quem está indignado. Coloca assim, eu estou insatisfeito ou eu estou indignado com a minha aposentadoria. Pode comentar aqui. E olha só. Então, se você se aposentou em 2010 e cinco anos depois, você em 2015 fez um pedido de revisão, porque você achava que o seu benefício não estava correto. Cinco anos depois, então 2015. O que essa regra que o INSS perdeu mudou então? Significa que em 2015 é aonde começa a contar o prazo de 10 anos, onde você perdeu esse recurso. Então, traz. Praticamente é em mais cinco anos para você pedir de novo um recurso de revisão da sua aposentadoria e não mais quando você se aposentou. Então, essa data foi alterada para quando a pessoa perde a, o pedido de revisão. Então, alterou esse pedido de 10 anos. Gente, isso é maravilhoso. Porque altera o prazo das revisões de benefícios. Porque o INSS não é novidade que quer prejudicar. Ele tentou entrar na justiça para impedir essa decisão, mas ele perdeu e está valendo. Gente, então é isso que mudou na primeira decisão. Mas eu vou partir para a parte principal agora, para surpresa de quem se aposentou de 1919, 1999. 1999 até 2019, o que é que são, quais são os seus direitos. Então, acompanhe até o final e gostaria de pedir para você que já comentou aqui no vídeo a sua opinião. Aperta o botão do like, gente, e compartilhe com a sua família. Tem muitas pessoas que você gosta, pessoas conhecidas que não sabem dessa decisão, que podem ter valores a reaver. E gente, a televisão não divulga isso. É só você aqui no maior canal de financeira do Brasil, por isso que é tão importante você estar inscrito aqui, porque várias vezes eu coloco conteúdos aqui no. Um canal que poucas pessoas sabem e também poucas pessoas têm esse conhecimento para ganhar mais dinheiro. Então vamos lá, vamos partir para a parte principal da live de hoje. De 1999 até 2019, quais são os seus direitos? Qual é o valor que você pode rever? Então presta bastante atenção que eu vou explicar para você agora quais são os seus direitos. Tá, e é sobre o julgamento do STF da revisão da vida toda da aposentadoria que também vai trazer agora valores para quem se aposentou de 1999 até 2019. Eu vou atualizar como está esse placar, gente, e como que vai ficar a sua aposentadoria disso, gente. Olha só, porque o impacto para os cofres públicos é de 46 milhões, gente. E o que, que o INSS está alegando? Que ele não vai ter dinheiro para pagar os aposentados e os pensionistas. Mas como assim, gente? A revisão da vida toda, então... Para quem teve contribuições antes e você pagou, gente, você pode ter pagado antes de 1994, antes do Plano Real, contribuições anteriores não estavam sendo contadas. Então, por que precisa ser decidido se você já pagou? É algo que eu quero preciso da sua opinião, se você não concorda com isso. Se você já pagou, se é um direito seu, por que precisa ser julgado? Por que precisa ser analisado? E estão tirando os direitos do aposentado, do pensionista? Então, qual é o valor? Como que vai funcionar? se você teve contribuições antes de 1994, presta muita atenção, porque o INSS então estava considerando apenas os salários. Posteriores ou depois de 1994, seu salário pode ter diminuído, seu salário pode ter reduzido. Gente, comenta aqui se o seu salário reduziu, comenta assim, o meu salário reduziu. Você vai ver que muitas pessoas, milhares de pessoas tiveram esse problema, porque as contribuições não foram consideradas, as pessoas não são mais gato novo, como dizer. Todo mundo está notando que o INSS cada vez paga menos para o aposentado. O poder de compra do aposentado está diminuindo. E essa decisão aí agora. Que eu vou contar para vocês vai trazer repercussão nacional. Porém, o INSS está alegando que não tem recursos necessários para pagar e ele já tem problemas financeiros. Problemas financeiros é o caramba! Problemas financeiros é o caramba por quê? Porque se você pagou, não tem nada de dizer que não tem dinheiro. Vai dar um jeito de pagar. Eu não sei se você concorda, mas escreve aqui se você concorda. Podem ser beneficiados então todos os aposentados, as aposentadorias que têm o início. De 29 de 11 de 1999 até 12 de 11 de 2019, quando foi aplicada essa regra de transição da Lei 9876, que descarta todas as contribuições aí da base de cálculo da aposentadoria, considerando apenas os 80 maiores salários feitas em diante de 1994 e os que tenham recebido. O primeiro pagamento da aposentadoria nos últimos 10 anos, por exemplo, aqui no canal, eu quero deixar muito claro para vocês, gente. Então, você que está assistindo esse vídeo, a decisão agora vai trazer aí prejuízo para os cofres públicos, será mesmo. Mas onde é que está o dinheiro que o aposentado já pagou? Onde é que foi parar esse dinheiro? E aí é um prejuízo, mas o dinheiro que você pagou, então, se você concorda, gente, além de colocar aqui no comentário, eu concordo. Apertar o botão do like, gente, viraliza esse vídeo. Porque a decisão está na mão agora, gente, do Alexandre Moraes. Olha o placar aí para vocês, já vai aparecer quem é que votou a favor do aposentado, quem votou contra o aposentado. E você precisa saber, gente. Você precisa ver a cara dos 11 ministros que estão aí. Apenas 5 tiveram a dignidade de reconhecer que o aposentado e o pensionista dá para se dizer a verdade, gente. Eu falo a verdade na tua cara. Tá lascado sempre aqui no Brasil, porque o poder de compra. Com começa a diminuir e você sabe que é verdade o mesmo valor que você comprava no mercado um monte de coisa hoje você não enche um carrinho e você sabe você está vendo a cara dessas pessoas aí que estão indo contra o aposentado porque eles não têm eles não têm o mesmo salário que você eles têm muito mais e aí reconhecer que o INSS não tem dinheiro e o presidente do INSS falou que o INSS não vai ter condições de pagar se vira se vira para pagar, porque você já pagou e agora é a vez deles pagar. Então, se você está concordando com o que eu estou falando, compartilhe o vídeo de hoje, bota no teu WhatsApp, no teu Facebook, porque os aposentados estão ficando para trás. A televisão não vai falar, não vão ter coragem de falar o que eu estou falando aqui. Então, eu quero ver, faça a sua parte. Se você tem coragem, se inscreve aqui no canal e compartilhe esse vídeo para as pessoas saberem o que está acontecendo. Para ela saber que o aposentado tem que ter direito, o dinheiro é dele, é um direito que tem que ser garantido, não precisava nem de julgamento. Mas se está aí o julgamento, as pessoas vão saber quem está indo contra, porque eu vou falar aqui no canal, não quero nem saber o dole pau. E se você gostou, deixa o seu comentário aqui e compartilha, porque eu estou junto. Quero ser o melhor amigo dos aposentados e dos pensionistas do INSS.